O conteúdo técnico e editorial deste programa é única e exclusiva responsabilidade de seus idealizadores. Conteúdo livre para todos os públicos. Olá pessoal, tudo bem com vocês? É o programa da Tamires que está chegando para vocês e com mais informações, né? Sempre com bastante informações. Hoje eu quero falar para vocês essa blusa linda que eu estou usando, né? A da Blush. Ah, um beijo e um abraço lá para a Isilda, que acompanha o nosso programa todos os dias e ela me veste. Hoje nós temos o Dr. Augusto Legnani Neto no programa. Como sempre, ele está vindo no nosso estúdio, eu estou gostando muito. Na sequência, nós teremos mais uma matéria muito bacana que fizemos e que a gente repassa para vocês. São matérias de repercussão, que as pessoas gostam muito e muitos comentários. Então, vocês verão esta matéria na sequência, ok? Eu vou para o comercial em nome de Cooperativa Sicredi. Quem coopera, cresce. Eu vou e volto já, já. Abra uma poupança. Poupe, poupe a beça. São milhões em prêmios. Entre nessa festa. E leve com você. Seu sonho mais louco. Concorra a milhões. Lindos no seu bolso. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança para o Sicredi e concorra a 2 milhões e meio em prêmios em dinheiro. Olá pessoal, tudo bem com vocês? O programa da Tamires já está chegando. E, claro, nós temos a honra de receber o Dr. Augusto Legnani Neto, oftalmologista e cirurgião, no nosso estúdio novamente. Eu espero que seja assim. Bom, continue assim. Depois a gente fala as novidades. Para o Dr. Augusto veio muitas perguntas. E vamos ver se a gente dá conta de responder hoje. Até eu acho que já pela milésima vez, assim, gente, desculpa, porque o Dr. Augusto, mais ou menos, ele fica 15 a 20 minutos com a gente, porque ele tem os atendimentos dele. E nós fazemos a matéria com ele durante o dia, né? A hora que ele tem uma folguinha na agenda. Porque, graças a Deus, ele é um profissional muito procurado. Então, se ficar alguma coisa que demora, a gente responde. Porque se você já deu um jeito na situação, mas às vezes tem pessoas que estão passando pela mesma situação que você está passando ou passou. Mas nós vamos respondendo tudo, tá? E eu fiz uma matéria com o Dr. Augusto já faz um tempo. Acho que está em 165 mil, 168 mil. Essa matéria deu o que falar, olha, e até hoje as pessoas ainda assistem essa matéria e muitas perguntas vêm em cima dela. Eu estarei reprisando para vocês dentro de poucos dias. Tudo bem contigo, Dr. Augusto? Tudo bem, Tamires, tudo bem. Uma boa noite para vocês de casa, uma boa noite. Agora a gente dá boa noite, mas a gente passa no YouTube, passa durante o dia, né? Passa. Fala, tudo bem, pessoal de casa. Isso mesmo, tudo bem, pessoal de casa, é isso mesmo. E ele falou muito bem, nós estamos no canal no YouTube, no mesmo horário, às 20h30, pode ficar ligadinho, entre lá no Facebook, dê um joinha, curte o nosso trabalho, inscrevam-se, porque quando chegar esse horário, você vai ser notificado. O programa da Tamires está começando. Daí você vai assistir na íntegra tudo que passa no programa da Tamires. Doutor, vamos direto ao assunto, porque eu sei que a tua agenda te espera. Que é uma agenda muito cheia. Rafael, fiz cirurgia de catarata, doutor Augusto, só que inflamou. O que que eu fiz de errado? Ah, nem sempre foi você que fez, assim. É que tem que diferenciar se é pterígio ou catarata. A cirurgia de catarata dificilmente inflama. Pterígio já é... o pterígio já é mais inflamatório no pós-operatório. Às vezes, se você ficar sem o colírio, ele inflama, fica vermelho. Só que ele falou que aqui é catarata, né? Por ele ter falado catarata, que assim, que pode acontecer uma inflamação inicial que tem que ser controlada. Ela não pode ficar demorando para melhorar. Se ela está demorando para melhorar, talvez tenha um outro problema e você precisa revisar isso. Tá? Claro, o que você pode fazer que pode causar inflamação? Esquecer de pingar os colírios da maneira correta.
E, claro, não tomar cuidado de higiene pode dar uma infecção, você pode até perder o olho. Mas se você estiver pingando os colírios direito, não tem nada muito grave que você possa fazer. Só se você ficar apertando o olho, passando um lenço no olho, passando a mão no olho muitas vezes, que pode causar infecção. Fora isso, gente, é difícil vocês fazerem alguma coisa para interferir com o resultado. Acho uma cirurgia super tranquila, gente. Super tranquilo. Eu vou falar para vocês, eu já fiz a cirurgia com o Dr. Augusto. E olha, uma bênção de Deus, viu? Recuperação rápida, rápida. Tanto que eu saí da clínica, eu já falei isso para vocês. É, eu saí da clínica, fui para casa e fiz almoço. É bem tranquilo. Cuidei com o calor do fogo, tudo, né? Mas eu fiz o meu almoço, gente. É bom demais. Eu sempre vou falar que a cirurgia mais tranquila que pode existir é a tal da cirurgia de catarata, desde que você pegue um bom profissional. Por que o médico coloca o gás dentro do olho assim que termina a cirurgia? É a cirurgia de pterígio ou de catarata que infla o olho? Nenhuma das duas a gente infla o olho. Na cirurgia de retina precisa pôr gás dentro do olho. Então é a cirurgia de retina. A cirurgia de catarata e pterígio, essas a gente não precisa... Nada. O pterígio a gente não precisa mexer dentro do olho, a gente vai mexer fora. A cirurgia de catarata nós vamos mexer dentro do olho, só que a gente deixa o olho preenchido com um líquido, que é um líquido específico para o olho, que vai substituir o moracoso ali no começo, que o moracoso vai circular e vai acabar substituindo esse líquido que a gente chama de BSS. Então, na cirurgia de catarata, o olho fica preenchido normal, é para ele já levantar enxergando, tá? Agora, já a cirurgia de retina, dependendo do tipo de cirurgia, você pode preencher o olho com óleo de silicone ou com gás. E esse gás, ele serve para expandir lá dentro do olho e empurrar a retina para o lugar dela. Então, os pacientes que interessante retina isso. Ficam com o olho cheio de gás ou óleo. Os dois servem para prender a retina no lugar correto. Mais uma que eu aprendo com o Dr. Augusto. Paulo César. Muitas informações importantes, Dr. Augusto. Parabéns pelo quadro. Tem que agradecer. Aliás, tem tantos elogios para ele. Um dia acho que eu vou fazer um programa só de elogios, viu? Joel, obrigado por excelente orientação sobre pós-operatório de catarata. Que joia. Obrigado, Joel. Eu sempre falo. Ele adora fazer essa cirurgia, por isso que o pessoal, ele consegue explicar bem. Dona Maria Helena pergunta se você atende crianças também e a partir de que idade? A partir de que nasceu. A gente atende de 0 a 200. É mesmo? 0 a 150. Você atende? Todas atendo as os picorruxo. Todas as idades. Inclusive, a gente tem uns aparelhos, inclusive a gente comprou um aparelho novo agora que é refração exclusiva para criança. Parece uma máquina fotográfica com umas luzinhas, as crianças adoram. Então a gente está preparado. As luzinhas coloridas. Umas luzinhas coloridas. Então, a gente está preparado para examinar todas as idades. Então, pessoal, Dr. Augusto Legnani Neto, oftalmologista, cirurgião, atende crianças também, desde que nasceu, tá? Então, precisou, procure, é um ótimo profissional. Dora Canaver, dirigi 2 dias depois da cirurgia, Dr. Augusto. Faz um mês que fiz o olho esquerdo. Às vezes, parece que eu tenho areia e vejo uma faixa escura do lado do olho. O médico disse que é por causa da cicatrização e vejo muitos flashes também. O que é que acontece? Agora, eu não sei se essa cirurgia é de catarata ou o que é isso. Provavelmente é uma cirurgia de catarata. A catarata, dependendo do tipo de lente que você usa, pode fazer uma mancha lateral mesmo. Às vezes é uma mancha positiva, uma mancha brilhante. Às vezes é uma mancha negativa, escura. Essa mancha tem a tendência de melhorar, tá? Desde que a lente esteja bem posicionada, né? A maioria das vezes ela está bem posicionada assim. A cirurgia de catarata, ela me perguntou mais uma coisa na pergunta, eu respondi a primeira e esqueci a segunda parte da pergunta dela também. A dos flashes de luz. Dos flashes, essa é a parte importante. Na cirurgia de catarata, quando a gente tira o cristalino, ele, digamos assim, ele tem uma espessura, é mais ou menos 4 milímetros, tá? É um cristalino grossinho, assim, sabe? E esse cristalino, quando a gente tira, a gente vai substituir por uma lente que tem 1 milímetro. Ela tem 1/4 do tamanho. Uma lente de contato intraocular. Uma lente intraocular. Quando a gente faz essa substituição, o que acontece? O gel que está lá atrás tem mais espaço para se mover. E daí você começa a ver esses flashes, esses relâmpagos. Só que esses flashes também indicam que esse gel está mexendo com a retina.
Então, se você está tendo flash na visão, procura de novo o seu especialista para ele olhar o teu fundo de olho, ver se só está mexendo o gel ou se a retina também está sofrendo com essa movimentação. Elas são comuns do pós-operatório, mas tem que ser acompanhadas, tá? Esse gel no fundo do olho, ele está ali, todo mundo tem. Todo mundo tem. Esse gel é o morvítreo, todo mundo tem. A parte anterior do nosso olho tem um líquido, que é o humor aquoso. A parte posterior, atrás do cristalino, tem um gel, que é o morvítreo. Esse gel, ele tem uma densidade gelatinosa, assim. Um pouco mais denso do que uma gelatina mesmo. Mais próximo de uma uva, só que bem transparente. E esse gel, ele é aderido todo por dentro do olho, e ele preenche esse espaço, e ele meio que dá sustentação para a retina. Então, quando a gente mexe no olho, que a gente diminui, aumenta o espaço lá dentro, ou com a idade, ele tende a encolher e ter mais espaço para mexer. Quando ele encolhe ou tem mais espaço para mexer, o que acontece? Aparecem pontos, que a gente chama de moscas volantes. Essas moscas volantes, elas não desaparecem, elas ficam menos perceptíveis, mas elas ficam Ela fica lá no gel. Fica lá no gelzinho. Por isso que ela anda. Então, as moscas volantes se movimenta são normais. Agora, manchas e relâmpagos e flashes indica que a retina está tendo uma movimentação junto. Que tem que fazer o exame de fundo de olho. Para ver se não está tendo uma tração retiniana que possa levar a um descolamento. Pode ser perigoso. Ah, isso pode levar, então? Pode levar um descolamento. Levar um caso mais sério, então. Tem que cuidar. Com certeza. Viu só como é sério? Fiz cirurgia de catarata e eu usava óculos para perto e longe. Depois que eu fiz, doutora Augusta, a cirurgia, estou enxergando muito bem de longe, mas de perto ficou complicado. Eu tenho que usar óculos? Sim, é a pergunta de muitos. Existe mais de um tipo de lente. Existe lentes que são multifocais, que daí você vai enxergar perto e longe, com a mesma lente intraocular. Mas a maioria das vezes a gente usa as lentes monofocais, que são as lentes que dão boa visão de longe. Por quê? Porque as lentes multifocais são bem mais caras e tem indicações mais restritas, não é todo mundo que pode pôr. Então, no seu caso, provavelmente foi usada uma lente monofocal, com visão só para longe. Vai precisar usar óculos para perto. Aí tem que usar daí. É, não tem jeito. Tem que fazer todos os exames de novo, então, para ver grau que ela vai usar, tudo direitinho. Geralmente, a gente faz um pós-operatório, né? Quando a gente entrega o paciente, a gente já entrega o paciente entregando e vendo 100%. O que já aconteceu do paciente vir e ele teve operado em outro serviço, ele veio, doutor, eu operei e ficou pior. Aí eu olhei a cirurgia estava 100%. Falei, mas a cirurgia está boa? Não, mas antes eu enxergava mais. Aí eu entendi que ele enxergava de perto. E agora ele não enxergava mais de perto. Então, ele enxergava bem de longe. É, mas aí como não fizeram o óculos para ele ficou tudo ruim, porque ele não conseguia mais ler. Aí eu fiz o óculos, aí ele, ó, salvou o meu olho. Então é por isso que sempre que eu opero, eu faço óculos. Né? A menos que a pessoa tenha uma lente multifocal como a sua, daí eu não preciso de óculos. Mas se eu faço um paciente, eu explico para ele antes, ó, essa lente vai dar visão de longe e tal. Quando termina, eu já deixo o óculos de perto junto. Para que ele não fique com essa impressão de que ficou ruim, quando na verdade é só um erro refrativo, que é de fácil resolução. E eu já peguei pacientes assim, que estavam lá culpando o médico, que tinha feito uma cirurgia 100%. Não, o médico sofre, daí na mão do paciente, né? Mas é que, na verdade, faltou comunicação. Então, a culpa é de quem sabia. Quem sabia, de quem sabia, claro. Porque o paciente... A gente não sabe nada. Exatamente. Dependendo da explicação do profissional. Né? Não é obrigação do paciente, é obrigação do paciente tentar entender. Né? E perguntar e se informar. Mas se o paciente não dá as informações, se o médico profissional, não dá as informações, aí vai fazer o quê? Vai procurar outro. E às vezes era simples. É verdade, tão simples às vezes de resolver o assunto. Doutor Augusto, a cirurgia de catarata sempre tem que usar uma lente intraocular ou não? Sim. É? Sim, já teve paciente... Gente, quando, é perfeito. Quando o paciente é muito míope, eu já tive pacientes em que deu a coincidência de ser zero a lente. Mas a gente coloca a lente porque ela serve de barreira, serve para que a íris não cole na cápsula posterior ou no vítreo lá atrás, e serve também como filtro para a ultravioleta. Então, a lente é importante, mesmo quando ela não tem grau. Mas as pessoas normais vão usar uma lente de mais ou menos 20 dioptrias. Esse é o mais comum. Doutor Augusto, agora eu não lembro assim a pergunta, não tem nem porque eu vou deixar para uma próxima. Mas agora eu vou comentar com o doutor Augusto, ele vai me ajudar. A pessoa tem miopia, mas catarata também. Como que fica daí a situação? Quando a gente vai operar a cirurgia, a gente vai calcular qual a melhor lente para deixar o grau dela zero. A gente calcula pela curvatura da córnea, pela distância da lente dentro do olho e pelo tamanho do olho. Eu junto essas medidas e eu consigo dizer que lente que eu vou pôr ali no meio para deixar o grau dela zero.
Então, hoje em dia, a gente ficou muito prático em fazer isso. A gente acerta em 99% das vezes. Então, esse paciente míope, ele vai escolher. Ele vai escolher se ele vai querer usar um óculos para perto, se ele vai querer usar nenhum óculos. Ele vai ter que usar. Ele pode escolher se ele pode fazer a multifocal também. Por isso que tem que fazer os exames para ver se dá para usar a intraocular. Ele vai usar a intraocular com certeza. Com certeza. Aí a escolha só, dependendo do tipo, ele vai ficar sem óculos nenhum. Ele pode escolher uma para corrigir longe e perto, pode escolher uma para corrigir longe. Porque, nossa, eu já falei até isso com você. Eu tenho um amigo em Cascavel que o óculos dele é grosso demais, gente. Tem uma espessura que você não consegue ver o olho dele através do óculos. Você sabe que tem uma manchinha preta lá, mas você não consegue definir o olho dele. Para essas pessoas, tem como colocar uma lente intraocular, doutor, ou não? Tem? Tem. É o mesmo valor da lente que nós usamos? A importada, sempre, no caso, é o que eu coloquei. É que nem sempre nesses graus extremos a gente tem a lente multifocal. Então, isso que eu queria te saber. Nem sempre a gente tem a lente multifocal, que é a sua, longe e perto. Mas a de longe a gente tem. A de longe a gente tem grau, que o grau normal é um grau de 20 dioptrias positivo, mais 20. Esse é o grau normal, mais 20, mais 22, 24. Tem paciente que usa menos 5, menos 6, de tão míope que é, a lente que ele precisa é negativa, de tão grande que o olho dele é. Isso. Nossa, isso deve machucar a orelha, o nariz, porque o óculos deve ser pesado, pesado, né? Pesado. Eu imagino. Então está ali a resposta do Dr. Augusto a respeito. Arroz e Marinho, adorei o programa de vocês. Parabéns, Dr. Augusto, é um grande profissional. Também acho. Muito obrigado. Doutor, o nosso quadro chegou ao final mais uma vez. Obrigada por ter vindo até o nosso estúdio novamente, que para nós é uma honra muito grande ter o doutor Augusto aqui praticamente 17 anos com o programa da Tamires. Agora ele começou a vir aqui no nosso estúdio e isso é muito bom, isso nos agrada muito. E com certeza o pessoal de casa também fica muito feliz de ver o doutor Augusto num ambiente diferente, né? Mais iluminado. Assim vocês veem, né, o profissional que ele é, assim, tudo ajeitadinho. Hoje eu estava vendo suas fotos de quando a gente começou. Cabelo em pretinho. Pretinho. Mas tudo bem. Hoje ele está assim, meio grisalhinho, mas continua no charme. De uma nevada. Eu falo que os homens maduros ficam bonitos, né? Grisalhos. As mulheres já não ficam tanto, né? Mas, doutor, muito obrigada. Que Jesus te abençoe, tá? Obrigado, Tamires. Uma boa noite para vocês de casa. Mandem as perguntas. É ótimo estar aqui para responder vocês. E a gente vai ficar aqui muito tempo ainda. Eu tenho também um prazer muito grande poder receber as perguntas de vocês. Então, deixa aí, ó. Pode deixar lá no YouTube. Eu entro lá todos os dias. Sempre que sai a matéria do Dr. Augusto, já entro lá para saber das perguntas. Pode deixar. Aliás, tem matéria dele que já saiu há anos atrás e as pessoas mandam perguntas em cima disso. E eu fico muito feliz. Eu vou para o comercial e volto já com vocês. Vocês acompanharam, então, a minha matéria com o Dr. Augusto. Você viu só que bacana? Logo, logo nós vamos passar para vocês umas novidades, né, com o Dr. Augusto. Então, aguarde. Breve. Isso é muito bom e eu fico muito feliz também por ele. Eu vou para o comercial e voltamos já com uma matéria bem bacana para vocês. Abra uma poupança. São milhões em prêmios. Entre nessa festa e leve com você seu sonho mais louco. Concorra a milhões lindos no seu bolso. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2,5 milhões em prêmios em dinheiro. Olá, homens, tudo bem? Eu vou passar mais umas dicas para vocês que acabaram de chegar na Casa Matos. Porque aqui você vai encontrar tudo o que deseja. Sério mesmo, para você ficar elegantemente bem vestido. Olha a jaqueta canguru que acabou de chegar. Com capuz, forradinho, apeluciado. Até nós montamos aqui o nosso manequim com cores vibrantes iguais, que é o Marsala. Zíper, bolsos. Agora, a qualidade do punho das jaquetas
é maravilhosa. É aquela que você pode usar e ser muito bem lavada e ela não vai laciar, não vai ficar toda largona. É ótima. E também com aquela cordinha para você amarrar, né, o cordão e fechar bem e não deixar o vento entrar. Então, aqui nós temos a canguru com zíper, bolsos e capuz. Aqui nós temos a fechadinha canguru maravilhosa, também com cordão para fechar bem a toquinha, né, o capuz, para não entrar vento, aquele dia muito gelado. Só fica um pouquinho do rosto, né, à mostra. E lembrando vocês do punho, porque eu valorizo muito, porque tem roupas que você começa a usar e lavar e o punho fica todo largo e às vezes fica pensando onde levar para colocar um novo punho. Com a Casa Matos não tem disso. Então, tem, olha, bacana para você jovem usar com calça jeans do jeito que você quiser. Eu falei de cores vibrantes, aqui está, olha que lindo esse blusão. São blusões, né, em moletom. Tem o detalhe aqui na manga, fica a parte de baixo do braço. Olha que lindo, que diferente. Para você usar com jeans, para você usar com calça alfaiataria. E aquela que eu mostrei para vocês, maravilhosa, que vocês encontram aqui. As roupas da Casa Matos, eu gosto muito das confecções. A Hilda sempre privou pela qualidade. Então, muitas novidades por aqui. Aquela que eu mostrei para vocês, todas bem forradas, com bolsos, apeluciadas, que fica bem quentinho. E tem aquela, aquele moletom, eu sempre falo que os jovens gostam muito, né? Que você não precisa usar nada por baixo. Coloca um jeans, a calça de abrigo e você está bem vestido. Então, aqui vocês encontram também. Ah, a peluciada também. Então, tem para todos os gostos. Agora eu vou falar para vocês é do tricô. O tricô está super na moda. Então, homens, para vocês também, olha só, não precisa usar nada por baixo, tá? Nem uma camiseta, nem uma camisa. E vocês terão, então, né, o blusão em tricô e cores maravilhosas para você usar com uma calça sarja, para você usar com uma calça alfaiataria, uma calça jeans, fique bem à vontade. Olha só que espetáculo! É linda demais! Então, são fios algodão que não vai te dar alergia, né? Não vai te causar alergia. E você vai estar muito bem vestido. Já pensou? Isso aqui é um tom pérola com preto. Você com uma calça preta social? Vai arrasar com certeza. Então, aqui tem de várias cores, né? Então, nós estamos mostrando para vocês aí no tricô, tá? Que você pode usar sem nada por baixo, porque é fio algodão. E vou mostrar para vocês o suéter. Suéter é suéter, né, gente? Deixa o homem super elegante. Olha só que maravilha! Vocês encontrarão aqui na Casa Matos, então, de várias cores, ok? Então, você usa por baixo uma camiseta, alguma coisa, se você quiser, mas ele é super moderno, sem. Você pode utilizar com uma jaqueta, com blazer, tanto esse aqui, quanto essas em tricô. Você fica super elegante. A Casa Matos, a Casa da Moda, esperando vocês para os dias frios. Então, nós temos aí para a meia estação e também para o inverno, para vocês, homens, ficarem bem aquecidos. Já voltando do nosso comercial, já estamos com a fisioterapeuta Isabela Zaffanelli. Ela já veio no programa uma vez, né? E foi muito bom. Muitas perguntas, as pessoas elogiando também pelo trabalho, né? Pela matéria que nós fizemos. Então, isso é muito bacana. Então, vamos conversar com ela? Tudo bem contigo? Tudo bem, e você? Tudo bem. Vou te chamar de Isa. Pode chamar. É, eu tenho... É assim que me chama mesmo. É, é mais fácil. É. Então, hoje nós vamos falar sobre um assunto que incomoda muitas pessoas. Eu não sei, te pergunto, se eu falo assim, é um que tem cura ou não tem cura? Não tem.
não tem cura. Mas nós vamos falar sobre isso. Que é a fibromialgia. Fibromialgia, gente. Quantas vezes as pessoas falaram para mim, Tamires, leva alguém no programa para falar sobre isso. Isso vai acabar me matando e não sei o quê. Gente, eu não tenho, então eu não sei o que que sente. Mas a partir de agora, a Isa vai explicar tudo para gente. E o que que é essa tal de fibromialgia? Então vamos lá, obrigada por me receber novamente. Vou falar sobre um assunto que é muito importante e que as pessoas sabem pouco. E acomete muitas pessoas? Mais precisamente, 8 milhões de pessoas aqui no Brasil. Só. Nossa, mais Sim. homens ou mulheres? Então, essa divisão é 8 para 2, 8 mulheres para 2 homens. São bem mais mulheres, né? No consultório é raro eu pegar homem, mas já apareceu alguns, mas eu pego muito mais mulher, muito Nossa. Mais. E do que vem isso? Então, a fibromialgia, hoje em dia, ela é chamada de síndrome fibromiálgica. É um conjunto de sintomas, né? O que a pessoa sente? Ela sente dor no corpo todo, em várias partes do corpo, uma dor que parece que anda. É nas juntas ou é... Em vários lugares, não é necessariamente numa articulação só, né? Pode ser em qualquer lugar do corpo. Sensibilidade ao toque, é uma pessoa mais sensível. Esses são os sintomas que as pessoas mais sabem, né? Mas por que chama-se de síndrome? Por conta desses outros sintomas. Outros sintomas esses são fadiga, rigidez, algumas alterações cognitivas, perda de memória, dificuldade de raciocínio. Nós temos também sintomas, alterações do sono, alterações na função da bexiga, sintomas urinários, gastrointestinais. Muitas coisas, a ansiedade, depressão são coisas que podem acometer ao mesmo Nossa. Tempo, então são muitos sintomas. Sinto muito se você tem, que triste. Bom, os sintomas é isso aí, né? E o diagnóstico, como que é feito o diagnóstico da fibro? Então, as pessoas que sofrem com a fibro, elas passam anos buscando vários profissionais, de profissional em profissional, até chegar a esse diagnóstico. São pessoas que sofrem muitos anos para fechar. O que acontece? Tem muito estigma esse diagnóstico. Muitas pessoas acabam recebendo o diagnóstico de fibromialgia, não tendo realmente a fibromialgia. A pessoa, às vezes, tem dor em vários locais do corpo, mas não necessariamente somente isso caracteriza fibromialgia, né? E, de outra forma, às vezes as pessoas, talvez os profissionais não levem tão a sério, como essa pessoa está reclamando demais, esse é um tipo de paciente que reclama muito e acaba demorando a chegar ao diagnóstico, né? Mas o diagnóstico, ele é feito da seguinte forma, é o médico que faz, né? E é bom passar por um especialista, alguém que esteja acostumado com esse tipo de doença, porque para ter um diagnóstico correto mesmo... É um clínico geral que faz isso ou tem um... No geral, é o reumatologista que faz parte ali do rol das doenças reumáticas, né? Então, seguinte, antigamente, para se fazer o diagnóstico, se apertava com força certos locais, vários pontos no corpo. Sim. Mas é sofrido porque essas pessoas já sofrem com esse toque, né? Então, só de tocar já dói muito. Já dói. Então, essas pessoas, hoje em dia, ainda muitos profissionais usam essa forma de avaliação, mas hoje em dia se atualizou. Então, nós usamos alguns questionários. Eu uso no consultório também para poder ter essa ideia de que tem, para eu poder encaminhar já com com informações para o colega médico, né? Então, se ele não vem com esse diagnóstico, então você pergunta algumas coisas para a pessoa, pergunta se ela tem dor em vários locais, na mandíbula, no braço, no antebraço, quadril, vai descendo em vários lugares do corpo, de um lado e de outro. E depois você pergunta sobre esses outros sintomas, sobre a questão do sono, sobre os sintomas cognitivos, que é a questão da memória, raciocínio, né? E também sobre sintomas mais voltados à parte somática, assim, tipo sintomas gastrointestinais, né? Dor pélvica. Então, a gente faz uma somatória de pontos para a gente ter a noção se é muito provável que essa pessoa tenha essa síndrome ou não. Mas o médico, ele vai certamente pedir alguns exames de sangue para poder excluir outras doenças que podem cursar com dor também, né? Então, aí ele vai excluindo algumas possibilidades para poder fechar o diagnóstico.
E isso é muito importante, porque um diagnóstico errado leva a um tratamento errado, e aí é sofrimento. Nós temos que fazer um estudo sobre você, você faz todos os exames e vai excluindo certas situações para chegar ao diagnóstico. Chegar ao diagnóstico. Essas pessoas levam anos para ter esse diagnóstico, porque não tem um exame de sangue ou um exame de imagem que você faça que vai dizer lá, deu fibromialgia. Não existe. Então você vai excluindo no exame de sangue outras doenças. Daí fecha o diagnóstico? Para daí fechar esse diagnóstico E começar a tratar. E qual é o tratamento? O tratamento ele é muito, ele é multimodal, que a gente chama. É preciso de uma equipe de profissionais para que a gente possa ter um tratamento adequado. Porque, como nós falamos no início da entrevista, a fibromialgia, ela não tem cura. Né? É uma doença crônica, uma doença crônica que não tem cura. Mas ela tem muito manejo, tem muita condição da pessoa ter uma boa qualidade de vida, com toda certeza. Ela tendo o diagnóstico correto, ela vai para o tratamento farmacológico. Então, o tratamento básico, uma equipe básica que pode cuidar dessa pessoa é, no mínimo, o médico, um psicólogo, para a questão da saúde mental, que é muito abalada nesses pacientes, e um fisioterapeuta. Outros profissionais que são muito interessantes de estarem junto nessa equipe é o nutricionista e o educador físico. Mas, então, continuando. E aí o médico, ele vai fazer o tratamento farmacológico. Hoje em dia, existem algumas drogas, né, alguns medicamentos que já se sabe que tem bastante eficácia e comprovação científica de que funciona. Então, como a pregabalina e alguns antidepressivos que vão atuar nas vias de dor, no processamento da dor, porque a pessoa tem uma alteração nesse processamento no sistema nervoso. Então, os medicamentos vão atuar aí nessa linha. Mas, às vezes, as pessoas começam a tomar remédio, porque é basicamente você tomar um comprimido, e acham que, às vezes, já está o suficiente, e não adianta. Qual é a experiência que eu vejo? Né? As pessoas estão, às vezes, fazendo o tratamento medicamentoso, mas não estão com uma grande melhora, uma qualidade de vida muito boa, porque não adianta fazer só isso. O tratamento não farmacológico é de extrema importância. Então, você acompanhar com um psicólogo para cuidar dessa questão da ansiedade, da depressão e de como cuidar da sua saúde mental perante essa doença, porque você olha para uma pessoa com fibro, você não vê que ela tem. Ela não tem um pedaço de um braço faltando, ela não tem uma cor diferente. Você olha para ela, ela está saudável, você vê para ela, está normal. Só que dentro não está. Então, as pessoas às vezes acham que a pessoa é muito dramática, reclama demais. Então, a parte mental é muito importante de ser trabalhada, de ser cuidada, junto com uma alimentação muito, muito adequada, e a parte de técnicas de relaxamento e exercício, que está assim, completamente comprovado. Né? E aí vem muito essa parte do fisioterapeuta mesmo. Então, é um tratamento bem multimodal. Agora, tudo isso precisa de uma equipe para cuidar da pessoa que tem a síndrome. Agora, quem não pode ter tudo isso? Porque é um gasto, né? Ela tem que ter os profissionais com ela. Esse tratamento tem pelo SUS? Olha, nós temos os médicos pelo SUS, né? Nós temos psicólogos pelo SUS, nós temos fisioterapeutas pelo nutricionista SUS. Acho que não. É difícil achar uma nutricionista pelo SUS, eu acho. Eu penso que sim, mas eu não tenho porque uma vez eu cheguei a procurar se tinha nutricionista pelo SUS, até então não tinha, hoje eu não sei. O que acontece é que a demanda do SUS é imensa, né? Então, eu entendo que, às vezes, o tratamento ele não pode ser talvez o ideal que seria, mas aí existem muitos trabalhos em grupo que podem ser feitos. Por exemplo, exercícios, em vez de você fazer com uma pessoa por atendimento, você vai fazer um grupo de pessoas que têm o mesmo diagnóstico e que vão fazer os exercícios que são muito parecidos. Então, ou então grupos de apoio, né, também são muito interessantes. Então, eu acho que existe a possibilidade. Muitos exercícios a pessoa pode fazer na casa dela, né? Então,
É, isso eu acredito que a questão financeira dificulta, mas ela não é o que define, não. Se ela tiver uma boa orientação, ela consegue fazer muita coisa sozinha. Agora você, como fisioterapeuta, o que, que seria o teu trabalho? Então, a parte da fisioterapia, a gente começa o seguinte, porque a pessoa que tem a fibromialgia, ela é uma doença sem cura, obviamente, mas ela pode ter boas condições de vida. Só que muitas vezes a pessoa tem o que a gente chama de agudização, ela tem uma crise de dor. Aí as dores aumentam muito, ela fica bem mais quieta, sofrendo bem mais. Quando o paciente, geralmente quando chega, chega para mim neste momento, que ela não está aguentando mais de dor e procura ajuda. Nesse momento de dor muito intensa, eu vou apagar mais o fogo. Então, eu vou utilizar mais técnicas passivas da fisioterapia. Eu vou usar massagens, manipulações, eu posso usar aparelhos, coisas para ir relaxando o sistema nervoso, relaxando a musculatura, diminuindo a dor dela. Depois que a gente consegue melhorar essa questão, eu vou introduzindo os movimentos. Né, a parte ativa do tratamento, que é de extrema importância, que a gente sabe que é o que vai fazer a pessoa manter ela bem. Né? Então, com muita calma, de uma forma bem gradual, a gente vai convencendo essa pessoa, expondo ela ao movimento. É, às vezes eu falo para a pessoa assim, você vai pegar, vai colocar o tênis e você vai dar a volta na sua quadra e vai voltar para casa. Só isso. Tá bom. Né? Ou, a gente, os exercícios, eles são exercícios leves, né? Nada muito intenso, mas qual exercício? Não tem um exercício que é específico, tem aquilo que a pessoa gosta de fazer, pode ser uma dança, pode ser uma musculação, pode ser bike, pode ser um pilates, pode ser uma hidro, pode ser, tudo vai da intensidade, do acompanhamento que é feito, do prazer que a pessoa tem em realizar aquela atividade. É uma forma que ela tem de poder entender um pouco mais a situação dela. É. Então, exatamente. Estar em movimento. Estar em movimento. E isso é uma coisa que ajuda bastante. Ajuda muito, mas eu entendo que a gente tem que ir devagar, porque essa pessoa ela tem medo do movimento. Não adianta a pessoa querer tomar um remédio para dormir, mas ela chega de noite e ela está com a luzona acesa, ela fica assistindo TV, fica no celular até tarde da noite, ela fica vendo notícia ruim. Aí quando ela vai dormir, tem um ambiente ou que está muito quente ou está muito frio, ou tem a luzinha da TV acesa, não, não pode isso. É tudo escuro, um ambiente agradável, bem fresco, silêncio e sem telas de noite. Isso não tem como. A tela emite a luz azul faz o nosso cérebro entender que é de dia, aí não tem sono. É verdade. Então é uma coisa chata, eu entendo, eu também luto com isso, porque é gostoso a gente deitar na cama e mexer no celular, mas não pode. Uma outra regra. Para finalizar, vamos deixar uma mensagem bem bacana aí para o pessoal, para essas pessoas que estão passando por isso, que são muitos, são milhares, são milhões, e eu acho que sempre tem um recado, talvez um conselhinho para você, de que forma você deve proceder se você é portador da fibromialgia. Olha, vou dizer o seguinte, para a pessoa ter uma boa qualidade de vida, ou seja, conseguir voltar a fazer as coisas que ela deseja, trabalhar com menos dor, sentar para brincar com os netos, poder fazer a caminhada que ela quer, qualquer coisa que a pessoa foi deixando, porque essas pessoas elas vão deixando de fazer as coisas, elas ficam cada vez mais quietas, cada vez mais paradas, vão evitando contatos sociais. Daí vem a depressão. Exatamente. Então, para que a gente possa ganhar qualidade de vida e fazer a pessoa voltar a fazer o que ela gosta de fazer, apesar da dor, é preciso uma mudança no estilo de vida. Não adianta só tomar os remédios. Temos que tomar o remédio certinho que o médico indica, isso sem dúvida. Mas, se você não mudar o estilo de vida, eu sei que dá preguiça, eu sei que é difícil manter essa rotina e eu sei que dá medo de se movimentar, porque a pessoa tem dor, ela vai ficando quietinha. Mas se você não mudar o estilo de vida, nenhuma doença crônica, nenhuma dor crônica, incluindo a fibromialgia, vai melhorar. A gente precisa é de rotina e disciplina. O que acontece muito com os pacientes que eu vejo? A pessoa está com dor, a gente ajuda, tudo vai melhorando, vai tirando ela da crise, ela vai ficando bem, ela começa atividade física, ela começa a terapia, vai ficando belezinha. Passando os meses, a pessoa está ótima. Aí ela vai folgando, daí chega o Natal, ela para de fazer atividade física, daí ela não volta, daí ela começa a desmarcar a terapia
E aí ela vai folgando porque ela está se sentindo bem. E aí a crise volta. Volta, só volta quando está bem ruim de novo. Exatamente. Daí a pessoa vem de novo. Então, assim, infelizmente é isso aí. Para a gente manter essa melhora, para a gente manter uma boa qualidade de vida, precisa de manter uma rotina regrada, de sono, de atividade física, muitas vezes da fisioterapia, a parte mental, a saúde mental, porque o estresse piora o sintoma dessas pessoas. Então, quando a pessoa tem a parte emocional muito vulnerável, ela pode ter uma crise de dor por uma coisa que aconteça, né? Então, ter muita informação. Não fique só com o que o médico, ou o fisioterapeuta, ou qualquer profissional fala para você. Vai se informar, pesquisa na internet. Eu sei que na internet tem coisas que são porcaria, tem muita. Muito. Mas tem muita informação de qualidade. E a pessoa que mais deve saber sobre a sua saúde é você mesmo. É você que tem que saber o que está acontecendo. Você tem que chegar lá no profissional e perguntar. Mas eu li isso, isso, isso e isso. Ó, eu fiz isso, aconteceu isso. E perguntar se está certo, porque você tem que ter a noção. A saúde é sua, a responsabilidade é sua. Então, se informar, questionar os profissionais, saber o que está fazendo... E manter uma rotina bastante saudável, principalmente com relação ao movimento e saúde mental. Senão, não tem jeito. Você falando isso, quais são as idades das pessoas mais acometidas pela fibromialgia? Você sabe que até crianças têm o diagnóstico. É. Mas, com certeza, eu diria assim que a fase em que as pessoas acabam recebendo o diagnóstico vai sendo... mais lá para os 30, lógico, tem gente que recebe diagnóstico antes, mas essa fase de 30, 60 anos ali, que é uma fase de vida bastante... Isso com relação não só à fibra, mas todas as dores crônicas no geral. As pessoas... essa fase de vida é uma fase de vida muito produtiva, em que as pessoas estão trabalhando muito e querendo ganhar mais e subir na vida, e daí tem casa, daí tem filho para cuidar, e daí o filho acorda de noite. Então, a loucura da vida nessa época, que é inclusive a época que eu me encontro, é tanta demanda que aparecem essas questões, né? Embora não se saiba exatamente por que acontece a fibromialgia, já tem algumas pesquisas sobre a questão genética, sobre a questão de algumas coisas prévias, medicações, mas assim, traumas, com certeza é uma coisa que, tanto trauma físico quanto trauma emocional, quanto mais cedo vivido, é mais provável que isso aconteça, né? Então, a gente pega mais as pessoas sofrendo nessa fase de vida muito produtiva, né? É muito comum. Quero agradecer imensamente a tua presença, Isabela. E a qualquer momento ela volta, trazendo mais situações, né, na área dela, porque ela é terapeuta. E eu agradeço muito por você ter vindo. Tá, e muito obrigada a você. Foi um prazer enorme de novo. Eu espero que as pessoas aprendam sobre o assunto, que eu tenha acrescentado na vida delas, que eu tenha feito com que as pessoas queiram sair de casa, as pessoas que sofrem com a fibra e tentem ir buscar ajuda, seja com os profissionais, né, que eu orientei, e que eu possa fazer alguma diferença na vida das pessoas. Eu agradeço demais. Proporcione para o seu dia a dia bem-estar e qualidade de vida através da aromaterapia com produtos naturais da Loja Blanche. Óleos essenciais, águas perfumadas, hidratantes, sais de banho e infusores para fortalecer as defesas do corpo e reduzir os sintomas de estresse e ansiedade. Para acompanhar cada estação com estilo e conforto, a loja oferece para você belas peças para a moda feminina que elevam a autoestima e completam qualquer look. Leve também para o dia a dia do seu lar novos aromas, fragrâncias e detalhes que vão deixar o seu ambiente mais leve, tranquilo e sofisticado. Se você busca por uma experiência inesquecível, visite a Loja Blanche. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu já estou na minha cozinha porque hoje eu vou fazer um bolo que você nunca comeu igual. É sério, bolo de laranja com pocã, isso mesmo. Ah, e sem glúten, sem lactose, uma delícia e um bolo saudável. Fique aí, sabe por quê? Porque a nossa culinária está...
está começando. Olá pessoal, a partir deste momento eu vou apresentar para vocês os ingredientes que vai para o nosso bolo de laranja com pocã, ok? Aqui nós temos 3 ovos inteiros, eu já dei uma batidinha, ok? Nós estaremos utilizando 1/2 xícara tipo chá de óleo, 1 laranja cortada em pedacinhos para facilitar na hora de você levar para o seu liquidificador. Mas não esqueça de tirar as sementes. 1 pocã sem casca e sem sementes. 1 xícara e meia de açúcar. Pode usar o açúcar que você quiser. Demerara, o comum, o refinado. Eu estou usando o cristal. 1 xícara de farinha de arroz, tipo chá. 1 xícara de amido de milho, a mesma xícara que você começa a usar na receita do comecinho, você vai até o fim. 1 colher tipo sopa de fermento em pó. Bom, nós vamos começar colocando o que é líquido. O que é o líquido aqui? Ovos. Vamos colocar o óleo, vamos colocar a laranja, que também solta um caldinho, a pocã, a receita. Essa aqui é uma receita de família, viu? A minha mãe coloca 2 xícaras tipo chá, aquela que você toma, né? O chá, seu chá. Ela coloca 2 xícaras e meia de açúcar. Eu estou colocando 1 xícara e 1/3. Então, fique à vontade para você colocar a quantidade que você quiser. Gosta de um bolo bem docinho? Coloca mais. Agora, já batemos esses ingredientes aqui, que são os durinhos, né? Vou colocar o açúcar. E vamos bater mais um pouquinho. Agora, nós vamos fazer o seguinte. Eu poderia tentar até bater aqui. Mas eu acho melhor não forçar o nosso líquido. Eu vou colocar aqui um paninho para não ficar fazendo barulho. E nós vamos transferir essa mistura para cá. Ok? Sempre procura tirar bem, não deixar metade dos teus ingredientes no líquido ou no bowl. Alguma coisa assim, porque senão tua receita não vai dar certo. Então, como nós trabalhamos com medida, então a gente vai cuidar bastante. Deixa eu pegar um foie da cor que eu gosto, meus amarelinhos, e de poá ainda. Gosto muito. Então, aqui nós vamos colocar a nossa farinha de arroz. Você pode fazer essa receita só com trigo, viu? Coloca 2 xícaras de trigo daí, ok? Eu que tô querendo aqui fazer o mais fit possível, né? O mais saudável, no caso. Então, você pode fazer isso. Cheirinho de laranja, tá? Perfuminho. Aqui nós vamos colocar
nosso amido. Tá? Devagarinho. Vai fazendo assim, para não virar aquela nuvem de amido, né? É um bolo fácil, bem rapidinho de fazer e gostoso. Já vou aproveitar, já vou pôr o meu fermento. Uma colher, tá? Tipo sopa. Ele fica todo pintadinho de verdinho, porque eu utilizei uma laranja com a casca verdinha, ok? Então, eu vou experimentar ver se não está azedinho, porque a laranja era azedinha. Se você quiser mais docinho, coloque mais açúcar. Eu vou deixar o meu assim. Não gosto nada muito doce. A minha mãe já gosta mais docinho. Minha mãe Ana, que eu amo muito. Deixa eu passar esse aqui pra cá. E vamos utilizar a nossa forma. Eu, como sempre, eu gosto muito de untar a minha forma com óleo e farinha de milho. Aqui vocês observaram que não vai leite e que não vai trigo. Gente, vai curtindo aí a nossa página, né? Vai curtindo nossa receita. Compartilhe com os amigos, porque esse bolo aqui, olha, é maravilhoso para um cafezinho da tarde, até mesmo o café da manhã com a família. Ele é delicioso. Curta o nosso trabalho. No YouTube, vocês vão encontrar muitas receitas. Eu acho que até então nós estamos com 2.500 vídeos, né, de entrevistas e também culinárias. Entre lá, curte nosso trabalho, dê um joinha, né, e inscreva-se, porque na hora da receita, vocês vão receber a notificação, tá bom? Então, agora forno. O forno já está ligado mais ou menos uns 15 minutos, a 180 graus. Vai de uns 30 minutinhos, depende de forno para forno, ok? E agora eu levo e mostro assado para vocês. Aqui está então nossa culinária prontinha, deliciosa, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Eu vou pegar um... Gente, se vocês soubessem o perfume que está esse bolo, porque ele está quentinho, então ele está assim, ó, a fumacinha do cheirinho de laranja com a pouca. Eu só vou pegar um pedacinho aqui, tá? Desculpe assim pegar na mão, mas... É mais saudável comer assim, eu acho. Bom demais. Pessoal, comece a curtir, dê o seu joinha, mande para os amigos, porque vale a pena. Quando você vê um bolo assim, quentinho, cheiroso, cheirando laranja, cheirando poncã, eu lembro, sabe de quê? A roda de amigas e um belo de um café. Eu adoro um café, sou bem cafezeira. Então, vamos compartilhando e divirtam-se com a culinária da Tamires no dia de hoje, que é o bolo de laranja com poucã, sem glúten, sem lactose. 100% sem glúten, sem lactose. Pode fazer. Se você é intolerante, prato cheio, literalmente. Bom, espero que vocês tenham gostado da matéria também. Sempre informativa. Lembrando que a Casa Matos está com muitas novidades para vocês, tá? Para os dias frios. Então, vale a pena vocês ir para a Casa Matos, na Casa da Moda, e conferir o que eu estou te falando. Vale a pena, tem muitas novidades para os homens e para as mulheres. Para os homens, nossa, no tricô, muitas novidades, hein? Que geralmente mais eram para as mulheres, né? Mas agora tem para os homens também. Calça, alfaiataria, o jeans... O que vocês precisarem, jaquetas lindas, é com a Casa Matos. Vale a pena conferir. Eu vou ficando por aqui, deixando meu beijo, meu abraço. Muito obrigada pelo carinho e pela atenção de vocês. Eu volto a qualquer momento com mais uma edição do programa da Tamires, sabendo vocês que o programa da Tamires está lá no nosso canal, no YouTube,
Todas as entrevistas que a gente faz, todas as culinárias estão lá. Entrem lá, dão joinha, se inscrevam, que para nós é muito importante. Faz com que o programa da Tamires cresça cada vez mais. E eu fico muito agradecida. Beijos e abraços e até uma nova oportunidade.